Bom dia, profissionais da educação do município de Xorroxó e cidades circunvizinhas que nos acompanham neste momento. Como foram as férias? Desejamos que tenham descansado da forma que merecem, renovadas energias para recomeçar, ativar o modo on. O nosso encontro tem como tema principal Educação em tempos de pandemia, ressignificando as formas de educar e cuidar. Disse um poeta um dia que a vida é a arte dos encontros, embora haja tantos desencontros pela vida. Vinícius de Moraes. Hoje gostaríamos de nos encontrarmos de outra forma. Hoje seria o dia de rever os colegas de escola, os colegas de profissão, dar aquele abraço, conversar de forma descontraída, trocar experiências, refletir sobre os desafios que permeiam a educação. Mas o momento tão atípico que estamos vivenciando não nos permite. Guardaremos os abraços para o momento oportuno. Hoje o encontro é virtual, mas não menos significativo. Em 2020, aprendemos na prática que as distâncias podem ser reduzidas através do uso da tecnologia e proporcionar momentos ricos e aprendizagens, como acreditamos que serão os que vivenciaremos hoje. Paulo Freire, outrora, nos disse: escola é o lugar que se faz amigos. Não se trata só de prédios, salas, quadros, programas, horários, conceitos. Escola é, sobretudo, gente. Gente que trabalha, que estuda, que alegra, se conhece, se estima. Seguindo o que disse o mestre, em 2020 levamos a escola até a casa dos nossos alunos, de diferentes formas, através de aulas síncronas e assíncronas, atividades impressas e virtuais. Chegamos aos lugares mais distantes do nosso município. Foi árduo, desafiador, mas nós conseguimos. Sabemos que muitos entraves existiram e continuarão existindo. Porém, o desejo de ser escola, presente, de mantermos o vínculo com nossos discentes, nos deu forças para não desistirmos. Mais uma vez, o professor e professora foi resiliente. Aceitou o desafio proposto e seguiu cumprindo com a sua missão de educar. E renovando este desafio, hoje estamos aqui, nos reinventando mais uma vez, ressignificando as formas de educar e cuidar. Pois prezamos pela aprendizagem, sem descuidar do principal, que é o bem-estar físico e emocional de nossos educandos e dos profissionais da nossa rede. Se acomode na sala, no quarto, separe o caderno de anotações, o cafezinho e prepare-se para este dia que será muito valioso. Desejamos a todos os que nos acompanham neste momento um ano letivo significativo, cheio de aprendizagens e resiliência, pois sabemos que 2021, assim como 2020, exigirá de cada um de nós coragem e fé, para que sigamos desempenhando o nosso tão nobre ofício. Convido agora a nossa secretária de Educação, a senhora Silaine Nascimento, para iniciar o nosso encontro virtual. Bom dia a todos e a todas. Antes de tudo, eu quero aqui deixar a minha solidariedade aos familiares das vítimas da Covid. Ontem, infelizmente, o Brasil bateu mais uma vez um recorde no número de mortos. Bem, em relação às datas, né? Que foram modificadas, tanto do encontro virtual quanto da entrega dos kits e tudo mais, foi em relação à licitação. Em primeiro lugar, falando, da jornada do encontro. E em relação ao ano letivo, tivemos que adequar o calendário, fizemos várias mudanças, nos reunimos com o Conselho Municipal de Educação, com gestores e coordenadores das unidades de ensino, até chegar a um denominador comum, onde pesamos o lado do professor e do aluno. Tentamos ver o que poderia ser feito de melhor para todos. Em relação, né, à realização da jornada pedagógica, que este ano está ocorrendo
de forma diferente, por isso optamos por chamar de encontro pedagógico virtual. Existem procedimentos que devem ser seguidos para que se realize a licitação. Por isso, a mudança nas datas. Neste momento, faz-se necessário recordar os fatos ocorridos no último ano. De repente, nossas vidas mudaram bruscamente. Veio uma pandemia para revirar nossas vidas no modo de pensar, de agir, de ver o outro e, no nosso caso, na educação, uma nova forma de dar aulas. Tivemos que nos apropriar de forma rápida das ferramentas digitais, gravar aulas, enviar atividades impressas para os nossos alunos em suas casas. E isso foi um grande desafio, pois o município de Xorroxó é muito extenso e possui realidades muito diferentes. Alunos e professores ficaram longe da sala de aula, enfrentaram o desafio do ensino à distância. Desafio este que ainda continuaremos enfrentando por algum tempo, mas sempre esperançoso de que dias melhores virão. A pandemia do novo coronavírus isolou as pessoas em suas casas, fechou o comércio e também as escolas. Os nossos pátios, mesmo os pequenos ou quase inexistentes, ficaram silenciosos. As salas de aulas, antes tão cheias de olhares curiosos, foram preenchidas pelo vazio do distanciamento social. As mudanças vieram de forma rápida e voraz. E não saber como funcionava. O que para nós ainda era desconhecido, muitas vezes foi encarado como uma ameaça. A perda do conhecido para o inusitado, do lugar aconchegante que sabíamos como era, nos causou estranheza. Então, caros professores, gestores e coordenadores, eu quero dizer que todos vocês são heróis. Enfrentaram a adversidade de um ano difícil, mas conseguiram fechar um ciclo para iniciarmos um outro. Eu sei que a tarefa foi e é árdua, cheia de desafios, mas, por favor, não desistam, pois o nosso trabalho de educar de forma remota continua. Mascara, mascara. Te leva lá. Você não tá sozinho. Não abandone você mesmo. Recarregue, é, pra recomeçar. Você não tá sozinho, você não tá sozinho. Agora tá difícil, irmão. Aprender com a escola de mão. Mas vai passar, mas vai passar. Quem não parar, vai chegar lá. Não desista, resista sim. Não desista, desista não. Não desista. Aprender. O mundo parou, mas ninguém vai te parar. Tá chato, tá, dureza, tá, mais uma certeza, tem. Quem não parar vai chegar lá, meu bem. Resista sim, não desista. Desista não, não desista. Do seu futuro, não desista. Da educação. Não abandone o seu futuro. Dê duro, lute por ele. Não abandone o seu destino. Só o ensino te leva lá. Mesmo.
chegando. Bem, então, como a música diz, não vamos desistir, né, do nosso futuro. Eu desejo particularmente ver novamente, num futuro próximo, as escolas cheias com os nossos alunos, os professores e com todos os profissionais que fazem parte da educação, que a velha rotina, por vezes tão cansativa e que hoje sentimos tanta falta, retorne. Nesse ano de 2021, vamos colocar em prática o nosso RCC, que é o Referencial Curricular de Xorroxó. Ele foi construído de forma democrática, com a participação de técnicos da secretaria, gestores, coordenadores pedagógicos, professores, estudantes, pais e responsáveis. São três partes, onde na primeira temos as conversações curriculares fundantes, que foi uma construção autoral. E as partes 2 e 3 são os textos introdutórios e os organizadores curriculares das etapas da educação infantil e ensino fundamental do DCRB, que é o documento curricular referencial da Bahia. Então, assim, eu peço, né, a vocês que se apropriem, que tentem colocar em prática e que as partes 2 e 3, elas podem sofrer alterações, né, a depender das necessidades que forem observadas no decorrer do ano letivo de 2021. Inclusive, a nossa última palestra do dia de hoje vai falar sobre currículo. É com Renê Silva, e é assim, repensar, replanejar, ressignificar as formas de aprender e ensinar. Quero findar aqui agradecendo a Deus, em primeiro lugar, sempre, por mais um ano. Agradecer a vocês, professores, gestores, aos alunos, aos pais que também foram, como posso dizer assim, professores, né, tendo que ajudar seus filhos em casa na realização das tarefas. E ao prefeito Humberto, por ter nos dado todo o apoio, que mesmo no meio das incertezas, deu seu aval para reiniciarmos o nosso ano letivo de 2020, de reiniciar de forma remota. Então, gente, a palavra de hoje, e acho que sempre, é gratidão. Que Jesus abençoe grandemente a todos vocês. Bom dia. Convido agora o excelentíssimo prefeito, o senhor Humberto Gomes Ramos, para proferir o seu discurso aos profissionais de educação do município de Xorroxó e também dos demais municípios que neste momento nos acompanham. Bom dia. Bom dia a todos e a todas. Com grande satisfação aqui hoje, aqui nessa videoconferência, uma coisa diferente, né? A gente... Na semana, nesse dia que a gente se reunia, professores, diretores, a secretária, os coordenadores, lá no colégio, era uma emoção muito grande. Mas o mundo mudou o nosso destino. Hoje a gente não pode muito aglomerar. Hoje, agora, nesse momento, estava com o governador e os prefeitos da região muito preocupados com o aumento dos casos do Covid na nossa região. Essa tarefa de não parar as aulas no ano de 2000 e agora continuar o ano de 2021 remotamente, uma decisão de toda a equipe da secretaria, mas com grande cuidado, porque há um acesso direto. As pessoas que vão levar a tarefa, as pessoas que fazem a tarefa, que é o professor, e possa vir a adquirir o vírus. Agradeço, assim, de coração a vocês que aceitaram esse desafio em 2020 e também que em 2021 nós temos esse mesmo cuidado, essa mesma determinação para que a gente não possa vir a aos professores, nem aluno, nem pai,
nem as pessoas que levam a tarefa venham adquirir o vírus. Estou falando isso porque é com muita preocupação. Xorroxó hoje está muito ativo. As pessoas precisam se conscientizar de usar máscara, de conscientizar as outras pessoas, de ficar o distanciamento, de evitar aglomeração, evitar festa. Isto é para a gente amanhã ter o controle dessa doença. A nossa região, falando isso a vocês, professores, que o momento era outro, mas falando a vocês, que vocês é que estão mais na ponta, vocês é quem pode nos ajudar nessa orientação também. Hoje a região não tem mais vaga de UTI em lugar nenhum. Hoje, nessa madrugada, tentamos regular um paciente de Xorroxó e não tinha mais regulação. Então é difícil, mas assim, peço a Deus que vocês sejam orientador, seja cuidador e que essa jornada que começa hoje e que nós vamos começar o ano, com certeza, vocês vão fazer a diferença. A secretária já expôs aqui as demandas que serão nesses das pautas que estão aí para que vocês discutam. Eu sinto falta do diálogo lá do colégio, daquele aconchego, como todo mundo está sentindo isso, das reclamações de Esmeralda, dos agradecimentos de Esmeralda, e tudo, dos professores falando. Então, é isso. É esse aconchego que está faltando. Então, eu agradeço aqui, estou aqui em outra videoconferência, mas não me desforço de deixar de vir aqui para dizer a vocês, meu muito obrigado pelo ano de 2020, e com certeza 2021 vai ser do mesmo jeito, levando conhecimento a todos os nossos alunos do nosso município. Sei que é difícil, mas com jeito, maneira, com cuidado, nós vamos chegar lá. Vamos dar aos nossos alunos o conhecimento necessário para que não perca o ano. Agradecer aqui especialmente aos pais que ajudaram aos alunos a assistir às aulas, a fazer suas tarefas. Isso é de grande e suma importância, porque os pais também incorporaram esse sistema remoto. Para nós, que vivemos numa região com difícil acesso à internet, difícil acesso a chegar a cada aluno, porque não é fácil, mas com todo o esforço da prefeitura, da secretaria, chegamos a todos. Então, meu muito obrigado e que Deus nos dê força, coragem, determinação para a gente cuidar a cada dia mais de vocês. Parabéns a todos. Essa semana tivemos uma boa ideia, um resultado importante. O Congresso derrubou o veto do presidente e os 60% vai ser determinado para os professores da rede, os professores da educação. Então, é uma grande vitória, uma vitória, né, do Congresso para as pessoas que fazem educação nesse país. Então, meus parabéns a todas as pessoas que estão nos ouvindo. Hoje é uma coisa diferente, mas de tão importância que a gente não podia deixar de estar aqui presente para começar o ano letivo de 2021. Parabéns a todos. A partir de agora, iniciaremos os painéis, conforme a programação que foi divulgada previamente. Teremos dentro de instantes o painel 1 com o tema Em Tempo Virtual, a Emoção é Real, refletindo acerca das competências socioemocionais. O palestrante será o professor Jailson Pinheiro. Professor Jailson é mestre e doutor em educação neurocientista e especialista em emoções e comportamento. Membro da Sociedade Brasileira de Neurociências e Comportamento. Terapeuta neurosistêmico, criador da abordagem neuroemocional, é formador e mentor de terapeutas, coordenador da pós-graduação em neurociências e desenvolvimento humano,
tendo como alunos psicólogos, hipnoterapeutas, consteladores familiares, terapeutas holísticos e profissionais de diversas abordagens terapêuticas, de diversos países como Japão, Espanha e Portugal. Ele também é presidente do Instituto Neurosistêmico de Desenvolvimento Humano, que expande formações alicerçadas nas neurociências e processos terapêuticos. Fundador do Instituto Acrópole de Educação, que fomenta pesquisas e projetos em neurociências e educação. O professor Jailson tem um currículo muito vasto. Eu não passei, não li aqui para vocês o currículo na íntegra, mas vocês podem acessar as redes sociais do professor, no Instagram, no Facebook, para terem maiores informações sobre o mesmo. Acreditamos que a palestra será muito valiosa e irá contribuir na nossa formação. Dentro de instantes, o professor Jailson dará início ao seu painel. Eu aproveito esse momento, antes de iniciarmos a palestra do professor, para avisar que o link das frequências do Google Formulário, nós teremos um link agora pela manhã e outro pela tarde, será disponibilizado no final da palestra do professor. Será postado no chat da nossa live e também nos grupos de WhatsApp. Então, fiquem atentos para que vocês possam registrar a frequência. Da mesma forma, ocorrerá à tarde. Como divulgado anteriormente, à tarde nós retornaremos às 14 horas. Teremos dois painéis no turno vespertino. Bom dia, professor Jailson. Estão escutando aí? Desde já, professor, muito bom dia, desejamos boas-vindas ao nosso município, ainda que seja de forma virtual, e que esperamos que em uma outra oportunidade o senhor possa estar de forma presencial aqui para conhecer os professores, os profissionais da nossa rede. Nos nossos grupos de WhatsApp já tivemos comentários muito bons a respeito do seu trabalho, então acreditamos que será um momento muito interessante para todos que nos acompanham. Informo ao professor que temos professores, profissionais da educação no momento assistindo, não somente do município de Xorroxó, como também dos municípios circunvizinhos, Rodelas e Abaré, ao qual nós agradecemos a audiência na nossa live. Nossa, que coisa boa. E eu que agradeço, então, a todos vocês pela oportunidade, pelo convite aqui. Agradeço a Secretaria da Educação do Xorroxó, a rede municipal, todos os professores, colaboradores da educação e também de outros municípios, como você acabou de citar aqui agora. Sinto-me honrado estar aqui hoje para conversar com colegas professores. Eu só queria saber se estão conseguindo ver e ouvir perfeitamente a imagem aí, já que estamos virtualmente. Sim, professor, está tudo ok aqui. Pode iniciar. Essa é a diferença do nosso contato ao vivo, né? Numa palestra presencial, que a gente consegue olhar para a plateia e perceber. Então, aqui eu vou precisar de alguns feedbacks de vez em quando, para saber se está tudo ok, se consegue visualizar os slides. Tá bom? Nós estamos aqui no backstage, qualquer coisa, o senhor pode nos solicitar. Perfeito. Muito bom, então. Agradecer também a equipe técnica, né? Eu sei que tem uma equipe dando suporte, eu sei que tem os organizadores da jornada, sei que não é fácil. Por muitos anos, eu organizei jornadas pedagógicas no Brasil inteiro, e sei que não é fácil para a equipe técnica do município e para a equipe de suporte. Então, agradecer a esses profissionais, que muitas vezes não aparecem aqui, não é? Mas que estão aí por trás, ajudando tecnicamente. Então, vamos lá. Vou pedir à equipe que possa, então, compartilhar aí o nosso slide, ver se já aparece para vocês. Vamos verificar aqui. Então, recebi o grato convite de falarmos sobre esse tempo de conexão virtual que estamos vivenciando na educação, e trazer uma reflexão muito, muito importante sobre os processos emocionais, sobre as competências socioemocionais, e vamos entender que, independente de estar realizando uma tarefa online ou virtual ou presencial, o processo humano prevalece. Estamos falando de gente para gente, né? A essência humana prevalece independente do meio pelo qual estamos utilizando. Então, essa é a abordagem que vamos fazer hoje, de uma forma muito reflexiva,
Espero, sim, que eu consiga ajudar vocês a entender esse processo das emoções que tem fascinado o mundo e tem trazido descobertas fabulosas, tá? Bom, como é a primeira vez que eu estou em Xorroxó, mesmo que virtualmente, é educado se apresentar quando chega, né, assim? Então, eu sou o professor Jailson Pinheiro. Hoje eu tenho um vínculo com a PUC, Rio Grande do Sul, que é onde se estabelece a minha formação em neurociências, então sou neurocientista. Hoje faço parte também da Sociedade Brasileira de Neurociências e Comportamento Humano. E por que isso? Porque a minha linha de pesquisa investigativa são as neurociências, as emoções e comportamento humano. Então, tudo o que relacionar emoção, comportamento humano, estou lá como pesquisador, tá bom? Então, essa apresentação inicial, eu creio que é importante para estabelecermos um elo de conversa. O que significa que tudo aquilo que eu irei compartilhar com vocês aqui hoje é fruto das minhas pesquisas, investigações, fruto de colaborações científicas de outros que estão pesquisando esse tema no mundo inteiro, tá? Como referências científicas, posso dizer para vocês que o que vamos conversar aqui hoje tem algumas principais que estão aparecendo certamente aí para vocês. São alguns livros que são clássicos na área das neurociências, na área de entender os processos cerebrais, as emoções. E aqui está, de repente você pode tirar uma foto aí da tela, printar a tela, porque são livros que são fáceis de acesso e, ao mesmo tempo, são livros que carregam um conteúdo científico muito inovador para nós que somos da área da educação, principalmente. Tá bom? E começamos, então, a falar sobre os processos emocionais, entendendo uma frase da colega Suzana Herculano, que ela diz algo fabuloso, que o sorriso é o convite à interação social positiva. Olha que coisa bela, já para a gente começar a conversar aqui hoje. O sorriso é o convite à interação social positiva. O que significa que iremos entender hoje como os processos das relações socioemocionais devem ser estabelecidos para ser assertivos. Então, quando nós focamos muito apenas no conteúdo e deixamos de entender como se conectar com o nosso aluno primeiramente, acabamos por deixar de sermos assertivos naquilo que estamos nos propondo. É isso que eu quero cientificamente mostrar a vocês hoje, que é preciso estabelecer uma conexão humana antes de qualquer tentativa de ensinar alguém. E o sorriso, aqui como está exposto, é o convite à interação social positiva. O sorriso abre portas, né? Escutamos isso no nosso popular. E cientificamente isso agora é provado. Sorriso abre as conexões com outras pessoas. Sorrir faz bem para quem sorri e faz bem para quem recebe o sorriso. É o primeiro contato, comunicação que estabelecemos com as pessoas. Sorrir em qualquer processo. E aqui estamos falando como educadores. O convite que eu já faço de início é: uma aula sem um sorriso é uma aula muito triste. É uma aula sem vida, é uma aula sem brilho, né? Quem disse que a sala de aula precisa ou deve ser um lugar assim medonho, triste, né, que afasta a alegria? Pelo contrário, né? Eu tenho conversado com muitos professores, com terapeutas, né, que eu sou terapeuta também, ensino terapeutas hoje, e eu tenho ensinado isso, como participar de uma sessão de terapia sem sorrir. O sorriso é a interação social positiva. É preciso que eu, como professor, consiga estabelecer essa relação com meu aluno, eu como terapeuta, com meu cliente, enfim, eu como ser humano, preciso entender que o sorriso é o meu cartão postal, meu cartão de visitas, como dizemos aqui no popular. Então, vamos sorrir. Espero que durante a nossa conversa de hoje possamos, por muitos momentos, sorrir, porque o sorriso faz parte do processo de interação social positiva, tá? Possivelmente haverá aí algum delay, né? Algum retardo em relação aos slides, porque estamos em conexão com a internet. Aí, de repente, eu mudo o slide aqui e demora alguns segundos para chegar aí para você. Então, fica calmo, que vai dar tudo certo. Vamos chegar lá. Bom, para falar sobre as competências socioemocionais, e sobre as emoções, é preciso trazer um conceito muito importante que mudou a partir da década de 90, tá? Que é o seguinte: eu e vocês que aqui estão me acompanhando, creio que aqui todos são maiores de 15 anos, né? 18 anos, nós escutávamos os nossos pais, nossos avós, que algumas características de uma pessoa já nascia de berço,
ou aprendia no berço, e se a pessoa não aprendesse naquele momento, nunca mais poderia mudar, tá? Então, a ciência veio meio que desconstruir esse conceito, né? As neurociências conseguiu provar que não, que algumas habilidades que antes achávamos que só poderiam ser aprendidas dentro de casa, lá no berço, no centro familiar, podem sim ser aprendidas fora desse contexto. Porque a espécie humana é capaz de aprender até o seu último suspiro de vida. Então surge o conceito de autonomia emocional. O nome já diz, né? Autonomia emocional. E o que significa isso? Significa que entender que a noção de solidariedade, empatia, consciência, responsabilidade, comprometimento, são passíveis de aprendizagem, gente. Isto é fundamental entendermos aqui. Sim, solidariedade se aprende, empatia se aprende, consciência se aprende, responsabilidade se aprende, comprometimento se aprende. E ora, se é possível aprender, é óbvio, então, que é possível o quê? Ensinar. Então, o processo de autonomia emocional é ensinável. Não podemos mais, então, limitar um ser humano que, por não ter recebido isso em uma idade ou fase de desenvolvimento adequada. Aí, Jailson, quer dizer que qualquer pessoa pode aprender? Sim, pode. Agora, é óbvio que, no ponto de vista do desenvolvimento cognitivo, se ele aprende isso em algumas etapas adequadas, o aprendizado vai ser muito mais fácil, né? Quanto mais a gente evolui e perde etapas, mais se torna delicado aprender. Sim, isso é verdade. Porém, não significa que não se aprende. Tá? Que não se aprende. Então, é um conceito bem diferente. É o primeiro conceito científico que eu quero trazer para vocês nesta manhã de quarta-feira. Autonomia emocional. Nós podemos ensinar nossas crianças, nossos jovens, a desenvolver a sua autonomia emocional, mesmo que não tenham recebido isso na idade adequada, tá bom? Esse é o primeiro conceito importante para a gente desenvolver. E por que é importante entender isso a partir das neurociências? Que é possível desenvolver essas habilidades em nossos alunos, em nossas crianças, em nossos jovens, né? Esse conceito, ele desconstrói a noção da ideia prussiana, por exemplo, que se estabeleceu no Brasil lá no século XVII, entre 17 e 18, enquanto a educação se baseava exatamente naquele modelo prussiano do século XVII, que acreditava que os alunos eram que meros instrumentos de manipulação, né, voltados ali a focar estritamente no mercado de trabalho, né? Então, qual era a regra, vamos dizer assim, as diretrizes da escola prussiana? Ordenar, disciplinar, controlar, normatizar, ou seja, formar operários e soldados para a guerra. Quando a gente olha isso hoje, muitas vezes percebemos que, nossa, parece que ainda estamos presos no século XVII, então, nesse conceito da escola prussiana. E, infelizmente, em algumas situações, estamos presos, sim. Estamos presos, de forma arcaica, alguns preceitos que não surgiram na década passada, mas em séculos passados. E isso faz parte disso. Porém, essa noção desenvolvida no Brasil, iniciada aqui lá no século XVII, da escola prussiana, ela é desconstruída com os avanços científicos das neurociências, que diz que não é esse o objetivo de um processo educacional. Não é ordenar, não é controlar, não é normatizar. Tá? E aí, o que que acontece? Estamos agora, mais do que nunca, necessitando nos conectar com o Comenius, né? Que é o pai da didática moderna, e quando ele vem trazer a noção de que ensinar tudo para todos. Esse é o papel de um processo educacional, ensinar tudo para todos, né? Então, olha só, o Comenius já pensava que era necessário respeitar a inteligência e o sentimento dos alunos, e olha que o Comenius, coitado, nem chegou a pensar o que seriam as neurociências, né? Não teve tempo para isso na sua época. E agora as neurociências olham para ele, séculos atrás, e diz o seguinte: ele estava certo. Primeiro é preciso respeitar a inteligência individual e o sentimento dos alunos. Por quê? Porque eles são seres humanos. Como eu quero ensinar ao outro seres humanos se eu não respeito a ele, a forma que ele aprende, a sua capacidade cognitiva e seus sentimentos? Então, eu estaria ensinando a robôs, não a seres humanos, não? Então, é importante a gente ter essa fundamentação histórica, que sempre gosto de dizer, que ao conversar com os colegas professores, muitos
acabam não percebendo isso. Parece que estamos praticando um processo educacional que foi criado ontem, ano passado, década passada, e não foi. Tudo que nós colocamos em prática hoje, de certo e também de equivocado, é fruto de um processo histórico. É fruto de um processo histórico. É por isso que não existem erros pontuais, mas existem erros e equívocos históricos. E é preciso entender isso. Então, vamos seguir nossa conversa, fundamentando as neurociências e essa noção que o Comenius trouxe para nós, enquanto pai da didática moderna, de que é preciso ensinar tudo a todos e, ao mesmo tempo, é preciso respeitar a inteligência e o sentimento dos alunos. Tudo bem até aqui? Vamos lá. E aí eu trago a vocês mais um conhecimento científico que mudou a trajetória da humanidade lá no final da década de 80. Só chegou, infelizmente, aqui para nós, latinos, no ano 2000, praticamente. Que é o seguinte, antes, eu e você certamente passamos por um processo educacional no qual aprendemos o quê? Que nós, seres humanos, somos o quê? Uma espécie racional. Quem aprendeu isso, diga um sim aí no chat. Quem aprendeu que a espécie humana é uma espécie racional? Coloca aí, eu aprendi isso. E, ao mesmo tempo, se a espécie humana era a espécie racional, o que nós aprendemos na escola? Que as outras espécies eram o quê? Irracionais. Exatamente isso. Então, escreve aí quem aprendeu esse conceito na escola, como eu aprendi, não? A espécie humana, nós somos racionais, as outras espécies somos o quê? São o quê? Irracionais. Quem aprendeu isso, coloca sim aí, eu aprendi. Olha aí, o pessoal está conseguindo escrever. Eu estou acompanhando aqui em outro celular. Pois é, todos nós aprendemos isso. Felizmente, as neurociências conseguiu quebrar esse paradigma, meu amigo e minha amiga, professor e professora. Não, nós não somos seres racionais. E como é que as neurociências descobriu isso, Jailson? Descobriu isso a partir de experimentos científicos, porque agora possuímos equipamentos e habilidades de mensurar o funcionamento cerebral. Conseguimos mapear regiões, o que funciona, o que é ativado, como se correlacionam. E daí, com os experimentos, as neurociências conseguiram perceber o seguinte: quando nós, humanos, precisamos decidir, nós não usamos necessariamente nossa capacidade racional. Mas, olha a descoberta agora, antes de racionalizar, nós, humanos, usamos a nossa capacidade emocional. Olha que beleza. Olha que coisa extraordinária. E que mudou a forma de olhar para a nossa espécie. Antes de sermos racionais, somos seres emocionais. Então, eu coloquei aqui como suspense no slide, né? Nós não somos seres racionais. Exatamente isso. O que é que nós possuímos? Possuímos processos racionais. O que explica é o seguinte: que temos estruturas cerebrais que nos permitem racionalizar quando é necessário. Percebeu a diferença? Nós não somos racionais. Possuímos a capacidade de raciocinar. Isso é diferente. Ora, Jailson, se nós não somos racionais, somos o que agora? Ora, nós somos, então, seres emocionais. Esse talvez seja o grande aprendizado que eu queria deixar com vocês hoje, meus amigos e amigas. Nós não somos. Deixamos de ter esse conceito de que somos racionais e agora compreendemos cientificamente que somos seres emocionais, com lapsos de racionalidade. Essa frase ela foi delineada pelo Ramon Consenza, um mexicano, que foi quem primeiro, cientificamente, defendeu essa teoria que hoje é aceita no meio científico, no meio acadêmico, né? Então, esse paradigma ao ser quebrado de que nós não somos racionais, mas somos emocionais, muda completamente a forma que nós, eu e você, devemos olhar para nós e para o outro. Porque agora começamos a entender algo profundo. Ora, as decisões que eu tomei na vida, elas não foram baseadas em decisões estritamente racionais, mas foram decisões que foram impulsionadas, alimentadas por processos emocionais e depois, talvez, de alguma forma, racionalizada, tá? Isso explica aqui, minha gente,
o porquê, agora vamos sorrir, tá? O porquê fazemos tantas besteiras na vida. Tá? E eu costumo falar para os alunos, né, na universidade, exatamente isso. Se de fato nós, seres humanos, fôssemos racionais, não faríamos besteiras como estamos fazendo com o mundo, com a humanidade, com o nosso planeta, com os nossos semelhantes. Não faríamos, porque seria muito lógico. Tá? Não seria muito lógico algumas coisas. Então, nós não somos racionais. As coisas que fazemos são, muitas vezes, decisões por impulsos que são alimentadas por processos emocionais. E é por isso que depois nos arrependemos. Nos arrependemos quando tomamos uma atitude emocional e depois começamos a julgar essa atitude usando nossa capacidade racional e percebemos o seguinte: nossa, não deveria ter feito aquilo. Nossa, errei. Nossa, isso foi confuso. Percebem isso? Então, estejamos certos a partir de agora de entender o seguinte: tudo aquilo que nós fizemos na nossa vida até hoje foi conduzido de uma forma emocional. Tudo. E não se espante, porque tudo que faremos aqui em diante será também de forma emocional, mas com a conversa de hoje eu quero deixar com vocês alguns conceitos que podem ajudar a evitar cometer mais besteiras do quanto já fizemos até aqui hoje, tá? Isso é muito importante. Então, fechando esse ciclo aqui, na nossa primeira etapa da conversa, é que descobrimos que nós não somos seres racionais, mas somos seres o quê? Emocionais. E por sermos emocionais, minha gente, nós sofremos. Nós sentimos. É por isso que nós choramos, mas também é por isso que nós sorrimos. Nós ficamos tristes e ficamos alegres. Nós sentimos medo, sentimos raiva. Porque somos emocionais. Compreende isso? Vamos avançar, que tem muita coisa para a gente falar ainda. Então, dentro desse conceito emocional, de que nós somos uma espécie emocional, isso é fabuloso você entender, para você e para todos os outros da nossa espécie. Você aqui, que é pai, mãe, vão entender alguns processos fundamentais que você passou enquanto filho e que você certamente está julgando os seus filhos agora, enquanto pai e mãe. Tá? Seu filho, sua filha, é um ser emocional, não racional. Se você começar a entender isso, vai começar a entender como lidar melhor com esse filho. Tá? Quando eu converso com famílias, né, com pais, por exemplo, e aí eles trazem algumas demandas do tipo, por que não obedece, por que não... Então vejam, o que acontece? É um pai, né, mãe, adulto, tentando conduzir o seu filho de forma racional. Aí não dá certo. Aí entra os conflitos que vamos falar daqui a pouco. Quando eu entendo que eu sou emocional, que meu filho também é emocional, as coisas começam a melhorar. Porque eu começo a entender que o comportamento dele é emocional. Que a rebeldia dele, a desobediência dele é emocional. E se é emocional, há alguma coisa por trás disso que vamos descobrir daqui a pouco. Eu espero que tenha aparecido para vocês aí o próximo slide, que é exatamente falar sobre competência socioemocional. Tá? Eu fui um dos que, incansavelmente, lutei para incluir na nossa BNCC as diretrizes das competências socioemocionais. Mas, enfim, como a gente entende os processos, né, políticos e burocráticos do nosso país, confesso a vocês que aquilo que está lá na BNCC, né, precisamos seguir aquilo, porque é uma diretriz e é uma lei. Mas confesso também a vocês, tenho confessado isso em público, que aquilo que lá está não é necessariamente aquilo que deveria. Tá? É importante que aquilo esteja lá, porque antes não tinha nenhuma diretriz sobre isso, a educação brasileira, mas então é bom ter aquilo, mas com o que vamos falar aqui hoje, vocês vão perceber que aquilo que está lá na BNCC é ainda muito pouco, muito raso, do que a profundidade do tema necessita, tá? Então, eu sempre trago para as pessoas essa ideia de que competência socioemocional não é só seguir uma cartilha. Isso é muito importante. Competência socioemocional é muito mais profundo que isso, é entender que nós, seres humanos, somos emocionais. Então, isso acaba por definir a nossa forma de atuação no mundo. Não apenas seguir regras que está numa cartilha, mas entender que essa é minha essência, eu sou emocional. Então, eu poderia trazer aqui o conceito formal das competências socioemocionais que estão lá na BNCC, que eu creio que vocês conhecem perfeitamente.
Mas eu trouxe aqui um trecho de um artigo que eu escrevi falando sobre isso, mas de uma forma diferente. É a mesma coisa, mas com um foco diferente, porque eu escrevo o seguinte, que a competência socioemocional é exatamente quando o ser humano consegue reconhecer as suas dores, as dores, sofrimentos que ele carrega. Quando ele deixa de transmitir essas suas dores e sofrimentos para os outros e quando ele entende que os outros também possuem suas próprias dores. É, daqui a pouco vai aparecer essa frase aí para vocês, que eu escrevi, se eu não me engano, em 2017. Então fica muito mais fácil você entender as competências socioemocionais a partir desse conceito. Se alguém te perguntar hoje, a partir de hoje, o que é competência socioemocional para você? Olha, para mim é eu reconhecer que eu sou humano e sou emocional e que carrego minhas dores, que eu preciso deixar de transmitir essas minhas dores e sofrimento para os outros, magoando eles, e eu também entender que meu irmão, ele também possui dores e carrega essas dores com ele. Quando você entende essa afirmação, você tem a oportunidade de elevar o seu patamar de relacionamento, minha gente. Enquanto for apenas a noção de ficar seguindo regras e cartilhas, a gente não consegue evoluir dessa forma. Quando eu entendo que minha essência é essa emocional, que eu sofro por isso, mas que eu também tenho grandes alegrias e glórias, eu começo a entender que meu irmão também possui a mesma capacidade de sofrer, e ele sofre, e também de se alegrar, e ele se alegra. Compreende? Daqui a pouco a gente vai fechar isso, porque quando colocarmos esse conceito dentro da sala de aula, aí vamos começar a entender a relação professor-aluno de uma forma muito mais profunda. De uma forma muito mais profunda. É você entender desde já que você, professor, você, educador, você, coordenador, você, gestor de escola, você, o amigo porteiro, amiga merendeira, amiga faxineira, secretária, você é um ser humano emocional que possui dores e sofrimentos e esses alunos também possuem. Esses alunos carregam dores que você nem imagina. Sofrimentos, angústias, medos que você sequer imagina. E tudo isso vai descarregar onde? Escola, sala de aula. E aí o professor que não entende isso começa a entrar numa zona de conflito terrível. Por quê? Porque ele vai olhar para esse aluno com um olhar racional. E se eu tenho um problema emocional e quero resolver com um problema racional, zero de resultado. Aí nasce o conflito. Tá bom? Inclusive, deixo aqui para vocês uma grande orientação de vida a partir desse conceito científico, que é o seguinte. Se você tem algum problema na vida, em qualquer instância, meu amigo, né? Um problema pessoal, um problema familiar, um problema de trabalho, um problema financeiro, não importa. Se você tem algum problema que não está conseguindo resolver na sua vida, eu vou te deixar aqui uma grande orientação, que é o seguinte. Certamente, esse problema, ele é um problema que foi motivado por questões emocionais. E por que você não está conseguindo resolver esse problema que se arrasta anos na sua vida? Porque você está tentando resolver ele de forma racional. E, vou ser sincero aqui, você nunca vai resolver ele dessa forma. Porque um problema emocional eu resolvo resolvendo as emoções envolvidas nesse problema. Se eu lanço a razão sobre a emoção, eu me perco. Tá bom? É por isso, inclusive, que eu oriento sempre as pessoas a buscarem terapia. Enfim, tivemos uma triste história no Brasil sobre os distúrbios mentais, né, que vocês devem conhecer, enfim. E aí a população aprendeu que terapia é para louco, né, que é uma frase que inclusive eu abomino. Não, terapia não é para quem é louco. Né? Terapia é para quem é forte. Terapia é para quem deseja se conhecer. Terapia é quem tem coragem de enfrentar os seus problemas. Terapia é quem tem a humildade de pedir ajuda. Então, sempre orienta as pessoas. Procura terapia. Se você tem situações na vida que não consegue resolver, procura ajuda. Porque você criou aquilo e você está perdido naquele problema. Precisa de uma ajuda externa para isso, tá bom? Então, fica esse bônus aí de orientação como forma de agradecimento. E aí, para consolidar essa ideia emocional e começamos agora a falar de coisas muito mais profundas e delicadas, perceba o seguinte, nós criamos situações emocionais equivocadas em nossa vida
em nossa vida, que cria-se confusões tremendas, e sabe o que acontece? Nós não percebemos isso. E aí o que acontece? Algo que é fatal. Nós começamos a transferir toda essa angústia que nós temos aqui dentro para os outros. Nós começamos a culpar os outros pelas nossas condições emocionais. Nós começamos a exigir que os outros sejam como eu quero. E aí a próxima frase que vai aparecer para você em instantes, que eu adoro, ela diz o seguinte, que nós não podemos exigir que os outros sejam como nós queremos. Sabe por quê? Porque nem nós somos como nós queremos. Olha que coisa linda, não? Nem nós somos do jeito que nós queremos, do jeito que nós gostaríamos de ser. Muitas vezes nem nós somos, minha gente. Nem conseguimos ainda ser quem nós desejamos. E olha que loucura. Por não conseguir, nós começamos a exigir dos outros que eles sejam da forma que eu quero. Então, essa é uma afirmação que quando eu converso com pais, eles começam a se mexer na cadeira. Então, você que está aqui agora, que é pai, mãe, escute isso. Muitos dos problemas, conflitos que geramos na família se deve ao fato de querer exigir que o filho seja exatamente o que nós queremos que ele seja. Mas o conflito é o seguinte, o filho olha para você, pai e mãe, e percebe que você também não é o que você queria. Cognitivamente, ele não tem como dizer isso, mas ele sente, te garanto isso, por experiência terapêutica. O filho sabe perfeitamente. Quero dizer uma coisa a vocês, em terapia familiar, o que a gente faz para atender uma família? Primeiro, nós conversamos com os pais, né? Individualmente, pai e mãe, depois pai e mãe junto, e aí vem os filhos depois. E o que acontece na sessão de pai e mãe? É assim, o pai fala, mas não, eu trabalho, eu vivo para meu filho. Tá? Eu faço tudo para meu filho, tudo meu é do meu filho, tudo, eu amo ele, eu amo. Esse é o discurso do pai e da mãe. Aí vem a primeira sessão do filho. Né? E aí quando o filho começa a falar as angústias e fala, não, eu percebo que meu pai não gosta de mim. Eu percebo que minha mãe não me ama. Percebe que é exatamente o oposto do contrário do que os pais disseram? Por que esse conflito existe, Jailson? Porque aquilo que o pai acha que é o melhor para o filho, que é o amor que ele envia daquele jeito, o filho entende de uma forma diferente. Meu pai, na verdade, está querendo me sufocar. Está querendo que eu não seja eu. Está querendo que eu seja o que ele quer. E nessa relação, que parece muito amorosa, não existe amor. Existe conflito. Tá? Então, olha que exemplo bem delicado. Na relação educacional, a mesma coisa acontece. Eu, você, nós, professores, nós, educadores. Olha como, sem perceber, nós queremos exigir dos nossos alunos. Muitas vezes aquilo que nós nem conseguimos fazer. Né? Se fosse uma palestra aqui virtual, a gente começa a brincar para rir mais ainda aqui agora. Eu começo a trazer situações reais, que é o seguinte, o professor que exige que o seu aluno seja organizado. Aí você vai olhar para um plano de aula desse professor, ele não tem, ele não preencheu o plano de aula, ele não elaborou. Opa, como assim eu vou cobrar a organização do meu aluno se eu também não sou organizado? Ah, eu cobro do meu aluno disciplina. Mas como assim se eu chego atrasado? E eu, professor, na sala de aula? Começa a perceber isso? E isso é para a gente escutar porque nós fazemos isso sem perceber. Nós não percebemos que estamos cobrando dos outros, exigindo dos outros o que eles não podem dar. Nós não percebemos isso. E é por isso que acontece o conflito e gera o sofrimento. Tá? Por isso, de novo, é preciso parar nesses momentos de escutar isso. E aproveito esse ensejo aqui, de novo, para agradecer ao município, através da Secretaria da Educação, pela oportunidade, porque eu estou buscando levar esse conhecimento científico para todos. Né? Porque é preciso valorizar a nós, professores, como seres humanos. Né? Eu poderia estar aqui trazendo nesse ponto pedagógico algo muito mais técnico da nossa prática pedagógica, mas o que eu tenho defendido e agradeço pela confiança é nisso. Olha, vamos ter outros profissionais que certamente vão falar de assuntos
e temas técnicos, deixa eu falar com os professores sobre ser humano, sobre a essência humana. É isso que eu estou fazendo. Não adianta eu ter meu currículo carregado, pesando aí 5 quilos de folha, se eu não consigo dar um bom dia ao meu colega professor, ao meu aluno. Não adianta ter meus títulos de mestre e doutor, se eu chego na escola e não dou bom dia ao meu porteiro. Se eu não respeito o meu zelador, se eu não respeito ali a merendeira da escola, se eu não consigo sorrir para os meus coordenadores. De nada adianta meu currículo. De nada adianta meu currículo. E eu faço parte da área acadêmica. Isso é muito triste de falar, mas é a realidade nossa. No nosso meio há muito disso. Né? Meu colega, professor, doutor, PhD, né? Que o currículo nem cabe mais tanta coisa, mas ele não dá bom dia ao porteiro da universidade. Então, o que isso prova? Que este meu colega carrega tantas dores e sofrimentos internos que ele nem percebe e, por isso, coitado, ele sequer consegue dar um bom dia a alguém. Compreende? Mas ele exige do seu aluno que o aluno seja disciplinado, que o aluno entregue tudo conforme solicitado, que o aluno leia esses livros, mas ele não consegue entender que nem ele consegue tratar esse aluno como ser humano. Tá? Então, essa reflexão precisamos levar para a nossa vida. Eu sempre gosto de dizer o seguinte, não adianta você focar na profissão se você esqueceu de ser humano. Eu não consigo conceber a imagem de um excelente profissional que está em casa, na sua família, completamente destruído, vivendo um inferno familiar, vivendo uma vida completamente confusa. Certamente essa pessoa não está bem, minha gente. Porque eu não posso estar bem só em um momento. Eu não posso estar bem só na escola. E eu também não posso só estar bem em casa. Em casa eu estou beleza. Mas na escola já eu sou um inferno. Então, eu não estou bem. Porque a vida, minha gente, ela não é em partes. A vida, ela é completa. A vida é completa. Eu preciso, ou seja, eu sou, em qualquer lugar que eu chegar. E aí, o link com a nossa conversa de hoje é isso. Não importa se eu estou no mundo virtual. Não importa se eu, professor, estou conduzindo uma aula virtual. Eu sou o professor humano. Eu preciso encontrar formas de humanizar esse processo. Meu aluno continua sendo meu aluno, mesmo que ele esteja do outro lado da tela. Meu sorriso é o meu sorriso, mesmo do outro lado da tela. Minha alegria também. Minhas tristezas também, meus sofrimentos. Por quê? Eu entendo que eu sou humano. Eu entendo que eu sou emocional. E quando eu entendo isso, eu já sou. Isso torna mais deliciosa a minha vida e mais deliciosas as relações que eu consigo estabelecer com as pessoas ao meu redor. Então, eu não sou feliz por partes, eu sou feliz por completo. E essa felicidade precisa chegar em qualquer lugar onde esteja. E certamente vocês conhecem alguém do seu convívio familiar, pessoal, do trabalho, não sei. Aquela pessoa que parece que quando ela chega, o ambiente fica, né, mais alegre, né? A gente começa a sorrir, a gente começa... Parece que aquela pessoa faz falta pelo tipo de alegria que ela traz no ambiente. Né? Todo mundo conhece isso, um parente, né? Enfim, um sorriso daquela pessoa, a presença dela naquele ambiente torna tudo mais interessante. Então, quando ela não está, faz falta. Agora, do mesmo modo, existe aquela outra pessoa aqui. Quando ela está no ambiente, parece que tudo dá errado. Parece que o ambiente fica pesado, parece que ninguém pode sorrir, parece que tudo é mais tenso. Já perceberam isso? Parente, então, interessante isso, né? Nossa, fulano vem, então não vai prestar. Interessante isso, né? Por quê? Porque já sabemos que aquela pessoa carrega situações de vida internas muito profundas que ela não percebe e que ela coloca isso no ambiente onde ela está. As coisas parecem que dão errado. Então é isso que eu quero trazer para vocês. É preciso ser pleno, plena. Eu estou bem, Jailson, porque eu estou bem com minha família, eu estou bem com meus amigos, eu estou bem com meu trabalho. Se eu não estou bem em uma dessas áreas, eu não estou bem. Eu não estou bem. Compreende isso? É muito, muito importante a gente entender isso. A escola, que é o nosso objetivo aqui enquanto educadores, a escola é o local onde eu, ser humano, professor Jailson, preciso me sentir bem,
Porque ao me sentir bem, eu conseguirei levar para meus alunos esse meu estado de espírito de uma forma muito mais efetiva, muito mais tranquila. Compreende isso? Então vamos lá, avançando, tá? Então vejam, quando nós aprendemos que somos seres emocionais e que nós não podemos exigir dos outros que eles sejam como nós queremos, porque nem nós somos, é preciso entender que nós temos uma outra habilidade que é muito interessante. Sabe o que é? Eu chamo de adequação emocional. Anota aí. Vai cair na prova, hein? Adequação emocional. Adequação emocional é adequar os meus comportamentos para cada momento da minha vida. Veja, isso significa, dentro da noção das competências socioemocionais, que é preciso desenvolver nos nossos alunos uma condição cognitiva que leve ele a entender que ele pode e deve assumir comportamentos diferentes em situações também, ok? Diferentes. Né? É aquela ideia que eu comento bem tosca. Você não vai colocar aí, espero eu, né? Um biquíni, uma sunga e vai para a sua igreja no domingo, né? Para a sua missa, para o seu culto. Você não vai fazer isso. Por quê? Isso é uma adequação emocional. Você cognitivamente entende que, não, isso não é adequado. Da mesma forma, coisas que eu não posso fazer na escola e o professor, porque adequadamente não é. Eu não estou em minha casa. Né? Eu não estou em minha casa. Eu não estou ali com meus filhos, estou ali com meus alunos. Então isso é adequação emocional. Coisas que carecem muito para nossas crianças. Né? Nós recebemos na escola crianças com demandas não supridas pela família. Se eu, professor, não entendo isso, conflito está formado. Porque eu vou exigir dessa criança o que ela não tem. O que ela não tem. E aí entra, né, um grande conflito, que certamente há discussões aí em Xorroxó, e não acho que é uma realidade só sua aí de Xorroxó, não. Isso é Brasil. Eu rodo esse país inteiro, agora virtualmente, né? Mas antes era presencialmente. Eu gosto de ir nas escolas. Né? Quando eu vou no município do país, eu vou nas escolas. Claro que tiver na secretaria, escuta, mas eu quero ir na escola. É lá na escola que a gente sente a realidade. A gente vê o porteiro, a expressão facial dele, se é de alegria, de tristeza, a merendeira, a nossa amiga que limpa a sala, os professores, os coordenadores. A gente vê isso. Isso é adequar emocionalmente, você perceber se naquele ambiente as coisas estão fluindo ou é um ambiente tenso. Porque se o ambiente é tenso, o ensino é tenso. E se o ensino é tenso, não acontece ensino. Tá? Não se aprende no medo. O medo é um tipo de emoção, que falaremos ali, que inibe os processos cerebrais. Ok? Então vamos avançar. Eu não dá nem tempo aqui de estar acompanhando o chat com vocês, mas no final eu vou abrir para a gente conversar um pouco, tá? E vocês podem perguntar. Não sei se tem algum moderador que pode ir acompanhando os comentários aí para depois a gente colocar isso, tá bom? Bom, vou trazer aqui um conceito científico, não vou aprofundar nisso, mas é importante para que vocês entendam o que eu estou trazendo aqui nessa nossa manhã de quarta-feira, tá? Vai aparecer para vocês, eu creio que em instantes. Que é o seguinte, as neurociências descobriu que nós possuímos estruturas cerebrais responsáveis pela formação de nossas memórias. E olha que coisa interessante. Muitas vezes não percebemos isso. Nós, seres humanos, somos nossas memórias. Se eu tiro sua memória, acabou. Sua essência, né? Quem entende perfeitamente o que eu estou falando é quem já conviveu com alguém com Alzheimer. Né? Ele sabe perfeitamente o que eu estou falando aqui. Né? A pessoa perde a essência porque as memórias não conseguem mais ser restabelecidas. Mas enfim, não vou entrar nisso aqui agora. Eu preciso só que você entenda o seguinte. Há duas estruturas cerebrais que são fundamentais no processo de formação de novas memórias. Tá? Aqui está a primeira, que é o hipocampo. Não é? Parece aqui um C. Tá? Só basta nesse momento você saber que o hipocampo existe. E qual é a função do hipocampo?
ele sempre é ativado quando novas memórias precisam ser geradas. O que significa, na prática, na tua sala de aula, quando você está ali conduzindo sua matéria, sua disciplina, seu conteúdo, você está ativando o hipocampo do seu aluno sem perceber, né? Para que ele gere novas memórias. Claro, se ele estiver ali aprendendo, né? É outra coisa. Mas se tem memória, tem que ativar o hipocampo. E é uma outra estrutura que são as amígdalas cerebrais, né? Que são duas, direita e esquerda, mas importa saber que existem as amígdalas cerebrais. As amígdalas cerebrais, elas serão ativadas quando, olha que bacana, quando as novas memórias possuírem conteúdos emocionais. Olha que coisa bacana. De novo, o hipocampo existe e é responsável pela formação de novas memórias. Bom, as amígdalas são importantes e necessárias para a construção de memórias emocionais. Percebe? Isto é fabuloso você entender. O que significa? Olha aqui. Eu posso criar novas memórias, mas elas não terem muitos significados para mim. Por quê? Porque no início você aprendeu que nós somos emocionais. Se eu sou emocional, então, se a memória é gerada de forma emocional, através das amígdalas, aí essa memória tem muito mais importância para o meu cérebro. Trocando em miúdos, o que é que você quer dizer, Jailson? Diga logo. Eu quero dizer, meu amigo e minha amiga, que o verdadeiro aprendizado, ele deve se dar por processos emocionais. Lembra da nossa primeira frase daqui do dia? O sorriso é um convite à interação social positiva. Por isso que, a partir do momento que, de uma forma muito simples, você sorri para alguém, o que vem de informação depois do seu sorriso será muito mais aceita pela pessoa que está à sua frente. Olha que coisa bacana. E não importa se é virtual ou presencial. Pronto. Ai, Jailson, eu não consigo ensinar virtualmente. Ai, Jailson, é uma aula fria. Olha, se é fria, porque você, meu amigo e minha amiga, está frio, está fria. Porque você continua sendo humano, o seu aluno continua sendo humano, basta você manter a conexão emocional. Então, o convite, através do sorriso, é abrir as portas. É como se você, olha só que interessante, é como se você abrisse a mente desse aluno, tocasse nas amígdalas dele e dissesse o seguinte: aprenda o que eu vou te enviar hoje, que é importante. Se eu não consigo emocionalmente tocar meu aluno, aí a aprendizagem se torna limitada. Muito limitada. Muito limitada, tá bom? Então percebam, quanto mais eu, professor, consigo encontrar meios de humanizar o processo educacional, de tornar o meu conteúdo muito mais atrativo, dinâmico, mas eu conseguirei colocar esses conteúdos nas memórias desses alunos. E quando eu digo atrativo, gente, conteúdo, é muito importante saber. Eu não estou pedindo aqui para que você compre, sei lá, um projetor de última geração, não, nada disso. Quando eu digo atrativo, eu digo, coloque emoção nisso, sorri nisso, faz uma brincadeira com seus alunos. Claro que essa brincadeira, ela tem um pano de fundo didático. Ninguém esquece o que aprende brincando, jogando, minha gente. Por quê? Porque brincar e jogar é um processo emocional. E é por isso que até hoje, eu e você carregamos memórias infantis. Por quê? Porque foram memórias construídas por emoção. De novo aqui, para vocês entenderem a profundidade que eu estou dizendo a vocês aqui cientificamente. Quem já conviveu com uma pessoa acometida pelo Alzheimer, né? O Alzheimer possui uma capacidade de deteriorar conexões de memórias. Então a pessoa não consegue se conectar com suas memórias, porém, quem já viveu com pessoa com Alzheimer vai entender o que eu vou falar agora. A pessoa esquece muitas informações e retoma as memórias da infância. Quem aqui já conviveu com alguém com Alzheimer, escreve aqui no chat, para dizer se eu estou mentindo ou não. Então, é um adulto, geralmente é um idoso,
ele perde as conexões com as memórias mais recentes e ele retorna a conexão com as memórias da infância. Então ele começa a lembrar do nome dos amigos da infância, a chamar os filhos pelo nome dos amigos da infância. O que significa isso, minha gente? Que essas informações que ele está conseguindo resgatar foram informações, foram memórias construídas pelas amígdalas. E o que é construído de memória pelas amígdalas nunca mais perderão a conexão. Então, o que dizer de um professor que consegue transformar a sua prática didática capaz de ativar as amígdalas? Alguém escreveu aqui, sim, minha tia, é verdade. Minha tia tem, pois é. É bom que você não me deixa mentir aqui ao vivo, em público. Exatamente isso. Tá? Mas aí o que é que eu vou fazer? Eu vou comprar um equipamento de última geração? Não, meu amigo. Pelo menos sorri nas suas aulas. Pelo menos seu bom dia, boa tarde ou boa noite seja verdadeiro. Que o aluno entenda que você é humano. É um ponto simples, essencial. Converse com esses alunos. Né? Olha a capacidade prática que nós precisamos desenvolver, nós educadores. Em um simples bom dia, em uma simples saudação, já posso conectar com o meu conteúdo. Nossa, aconteceu um fato aqui na cidade. Nossa, aconteceu um fato na cidade vizinha. Eu, educador, eu preciso dessa habilidade de conexão. Nossa, aconteceu um fato no mundo. Estamos falando sobre uma pandemia que está impactando toda a humanidade. Se eu sou professor de história, eu preciso ter a capacidade de mostrar ao meu aluno, usando a pandemia, o que é uma pandemia. Quando outras pragas e pestes apareceram na história da civilização? História? Que época foi essa? Quem estava à frente do processo? Em que região do mundo isso aconteceu? É história, né, gente? Se eu sou matemático e preciso ensinar isso, eu preciso encontrar uma forma de dizer qual a porcentagem de pessoas são contaminadas. Dessas, quais são as porcentagens que têm sintomas graves? Quase me perguntei, isso é matemática. Isso é matemática. Geografia, então, nem se fala. Né? Basta pegar o mapa da pandemia que você dá uma aula de geografia tranquilamente. Filosofia, fazer pensar sobre o que está acontecendo no mundo. Então, vejam, porque eu estou trazendo esses exemplos, né? Que nem o foco aqui da nossa conversa. Mas para dizer que tornar uma aula humana e emocional não requer material de última geração, tecnologia. Requer se conectar com sua essência. Eu, humano, falando para outro humano. Eu, humano, falando para outro humano. Eu, Jailson, falando para um aluno que também é humano. Quando eu entendo isso, as coisas facilitam. Tá? E interessante, alguns professores falam assim, mas Jailson, isso vai dar mais trabalho para mim? Não, pelo contrário. O que eu estou dizendo aqui é exatamente para tornar o seu trabalho muito mais fluido, muito mais leve, dinâmico. Quando você consegue estabelecer a conexão humana com seu aluno, tudo fica muito mais tranquilo. Tudo bem aqui? Então entenderam o que é hipocampo e amígdalas? E as amígdalas? Espero que sim, porque vamos avançar aqui, tá? Bom, eu falei então no início e aprendemos que nós somos seres o quê? Emocionais. Aprenderam isso? Pois, se Deus quiser, tiver a oportunidade de ir presencialmente a Xorroxó, eu vou fazer uma prova com vocês e perguntar isso, tá? Nós somos seres o quê? E eu espero que vocês respondam, tá? Nós somos seres emocionais. Bom, agora, já que nós somos seres emocionais, eu preciso apresentar a vocês quais são as emoções que compõem a essência humana. Essa foi uma nova e grande descoberta das neurociências, tá? A neurociência descobriu o seguinte, que nós, humanos, possuímos inúmeras emoções, mas 7 delas estão literalmente inseridas em nosso DNA. O que significa isso, Jailson? Significa que todo ser humano já nasce com a capacidade de sentir essas emoções. Exatamente. Então, o que eu estou aqui dizendo para vocês é o seguinte. Há emoções que já estão aqui em nosso DNA, em nosso sangue. Então, não importa em que lugar do mundo você nasce. Você já nasce com a habilidade de sentir essas emoções. Tá? E quais são elas, Jailson? Em alguns instantes vai aparecer para você aí.
São 7 as emoções que chamamos emoções primárias da espécie humana, que é a alegria, o desprezo, a raiva, a tristeza, a surpresa, o medo e a aversão. São essas as principais emoções que compõem a espécie humana. Jailson, só possui essas emoções da nossa espécie? Não. Essas espécies, essas emoções, elas são as emoções mais biológicas que nós temos. As outras emoções, nós aprendemos de forma social, mas essas já estão conosco. Essas emoções são tão profundas que o bebê, o feto, no ventre da mamãe, já sente todas elas. Todas elas, tá? Então, o bebê que você carrega no ventre, ele sorri, ele despreza um tipo de alguma informação que recebe, ele sente raiva, ele fica triste, surpreso por alguma coisa, ele sente medo. Então, esse bebê já possui essas emoções. Captaram? Isso é muito importante. Ou seja, eu trouxe essa informação para dizer como nós somos seres tão emocionais, de tal forma que já, desde o ventre da mamãe, somos habilitados a sentir as emoções. E aí você começa a entender agora uma coisa bem profunda, que é o seguinte. Olha o quanto de informação um bebê carrega. Que é uma outra grande descoberta das neurociências. Não é? Antes, a ciência acreditava que o bebê só começava a aprender depois que nascesse. Né? Nasceu o menino, aí começa a aprender. As neurociências desconstruíram isso também. Nós não aprendemos e não começamos a aprender quando nascemos. Nós começamos a aprender desde o momento da nossa fecundação. Lá no ventre da mamãe. E é óbvio que lá no ventre da mamãe não tem escola para ensinar. Tá bom? Não tem quadro. Então como é que esse feto aprende? Ele aprende de forma emocional. O que a mãe sente, ele sente. O que ele percebe ao redor dele, ele sente. E essas informações já estão com ele. Já estão lá dentro. Tá? E agora que vocês entenderam quais são as emoções primárias, eu preciso mostrar a vocês uma coisa que é muito interessante. Sempre eu sentirei a emoção primeiro, a emoção primária. Depois que eu sinto a emoção primária, que é muito rápido, eu vou usar, olha aí, eu vou usar agora a minha capacidade racional para julgar essa emoção. Esse julgamento, nós damos o nome de quê? Sentimentos. Sentimentos. E aqui você descobre uma coisa muito importante. Emoções não é igual a sentimento. São coisas diferentes. A emoção, ela é primária, biológica. E o sentimento, ele é racionalizado. Ele é pensado. Então, primeiro eu sinto a emoção e depois julgo isso, se transforma em sentimento. Mas uma coisa fabulosa vai acontecer. Quando eu sinto uma emoção e crio um sentimento sobre ela, sabe o que vai resultar? Comportamento. Então, são três instâncias diferentes. Emoção, sentimento, comportamento. E aqui eu trago para vocês algo que é, ao mesmo tempo, extraordinário e, ao mesmo tempo, assustador, que é o seguinte. Pensa comigo. Se o comportamento humano é o resultado dos sentimentos e emoções que uma pessoa sente, o que significa? Que através do comportamento de uma pessoa, eu consigo perceber o que ela carrega dentro de si, de sentimentos e emoções. E o que é assustador aqui? É que nós achávamos, ou pensávamos, ou ainda pensamos, que nós conseguimos esconder, ocultar dos outros o que nós sentimos. E aí, meu amigo e minha amiga, a informação assustadora é essa. Eu e você, a todo instante, a cada segundo, estamos revelando ao mundo o que nós carregamos aqui dentro. É uma ilusão imaginar que ninguém sabe o que você sente. É uma ilusão imaginar que ninguém conhece, que ninguém sabe a dor que você tem dentro. É uma ilusão acreditarmos que ninguém sabe o quanto eu sofro. Por que, Jailson? Porque o comportamento que você pratica mostra isso. E aí ninguém percebe.
nem você. Então, olha que informação importante temos aqui agora. Quando você pratica um comportamento, né, um comportamento humano, você está, na verdade, colocando em prática o tipo de emoção e sentimento que você carrega ali. Então, quando você olha para uma pessoa e há um comportamento que você observa, você agora consegue olhar para ela e entender, nossa, quantas informações ali de sofrimento ela pode trazer. Imagina o seguinte, tá? O exemplo que eu dei agora há pouco sobre a pessoa que não dá bom dia, né? Vamos pegar a nossa realidade, né? O professor, que ele chega na escola e não dá bom dia, não dá bom dia ao porteiro, à merendeira, à menina que limpa o chão, ao coordenador, ao outro colega professor. Ele não consegue dar bom dia. Veja só, não conseguir dar um bom dia é um comportamento. Tá? É um comportamento. Eu chego, passo por alguém, não dou um bom dia. Agora, olha o que eu estou ensinando a vocês. Esse comportamento de não dar um bom dia, olha o que esconde por trás. Esconde um sentimento e uma emoção de sofrimento e dor. Porque a prática é a seguinte. Essa pessoa carrega consigo as emoções tão profundas, sentimentos tão doloridos, que nem sequer ela consegue olhar para um outro ser humano e saudar. E dizer, olá, bom dia, tudo bem? Consegue perceber isso? Então, o comportamento, ele é externo. Nós externalizamos eles de uma forma muito mais prática. As emoções, elas também são perceptíveis de outras formas mais profundas que não cabe falar aqui agora. Mas o sentimento não, porque o sentimento, ele é um processo racional interno. Então é por isso que eu não consigo visualizar um sentimento. Mas o comportamento que você pratica é passível de interpretação. Então veja só, o patamar que eu quero virar a chave com vocês aqui hoje, depois de aprender que nós somos emocionais, é o seguinte. O comportamento que um ser humano pratica revela as dores ou alegrias que ele carrega. Falando sobre educação, aquele aluno que eu e você temos na sala de aula, aquele aluno que nos incomoda, que nos irrita, aquele aluno que não obedece, esse aluno está praticando tais comportamentos, por quê? Porque ele carrega ali dentro emoções e sentimentos profundos de dor, não resolvidos, não satisfeitos. Esse aluno carrega uma carência enorme. Então, olha que mudança de patamar. Quem não sabe isso, meu amigo e minha amiga, olha para esse aluno e diz o que eu já escutei muitas vezes, tá? Por isso que eu vou falar com vocês aqui. Já fui em cidades, assim, escolas, que aí o professor fala, não, Jailson, esse aluno é uma peste. Esse aluno acaba com a minha vida, me atazana. Então, ela está olhando de forma racional para um aluno com problemas o quê? Emocionais. Quando ela participou de um encontro conosco, não, com oficinas de neurociências e emoções, aí ela virou a chave. Porque agora ela começou a olhar para esse aluno de uma forma humana, que é o seguinte, nossa, quantas dores, quantas carências, quanto sofrimento esse meu aluno carrega para que ele precise se comportar desse jeito. Aí ela começou a mudar completamente o relacionamento com esse aluno a partir do momento que ele entendeu, que ela entendeu que ele era um ser humano carregando dores. Percebeu a diferença? Antes era uma peste, agora é um ser humano que carrega dor. Isso muda tudo. Isso muda tudo. Compreende isso? Então, talvez aquele comportamento arredio, né, indisciplinado do aluno, seja a carência, por exemplo, de falta de carinho, de amor, de atenção na família. E o que é que ele faz? Olha o comportamento. Ele não consegue ainda, cognitivamente, verbalizar. O aluno não consegue ainda fazer um discurso cognitivo, organizado, do tipo, olha, professor, eu tenho muitos problemas familiares, tá? Meu pai nos abandonou, minha mãe é usuária de droga, minha mãe é uma prostituta,
né? Eu fui abandonado, eu moro em casas diferentes. Ele não consegue te dizer isso pela capacidade cognitiva dele, mas ele sente tudo isso. Como ele sente e não sabe verbalizar, o que é que faz o corpo? Comportamento. Comportamento. Então, o que é que uma criança indisciplinada? O que é que é uma criança que não te obedece? Ela quer atenção. Mas, possivelmente, não é atenção sua só, professor. Tá? Ela quer atenção de que dos seus pais, da sua origem, da sua família. E o que é que muda isso, Jailson? Muda que o simples fato de você olhar para esse aluno agora como um ser humano, que carregadores como você e eu, professor, isso muda completamente a capacidade humana de se relacionar com ele. Antes era uma peste, agora eu vejo como um ser humano que carregador. Então, olha o exemplo que eu vou trazer novamente da pessoa que não dá um bom dia. Antes eu podia olhar para essa pessoa como mal educada, uma pessoa ignorante, desprezível, que nem um bom dia dá pra gente. Hoje, eu, Jailson, olho para essa pessoa com olhar humanizado e penso o seguinte: nossa, quanta dor essa pessoa carrega que não consegue sequer dar um bom dia para mim. E eu vou te dizer agora uma coisa. Sem perceber, eu e você, nós nos deixamos ser impactados por isso. Porque quem não conhece o que estamos conversando aqui hoje, além de julgar a pessoa, tá? Se permite que a pessoa mude o seu comportamento, que é o seguinte: alguém não te sauda. Ela entra todo dia e não te dá bom dia. Aí você dá bom dia a ela. A primeira, a segunda, a terceira vez que ela não responde, aí você faz assim: pronto, eu não dou mais bom dia àquela pessoa. Por quê? Porque ela não responde. Eu não sou otário, eu não sou idiota para ficar dando bom dia à pessoa. Se você pensa dessa forma, meus pêsames. Por quê? Porque aquela pessoa que está ferrada emocionalmente mudou o seu comportamento. Ela já está completamente equivocada. E agora ela mudou o seu comportamento. Uma pessoa em perfeito equilíbrio emocional jamais vai permitir isso. Então o que acontece, Jailson, quando você sauda uma pessoa e ela não responde? Aí eu começo a saudar mais animadamente ela. Sim. Ah, mas ela não te responde. O problema é dela. Eu não vou permitir jamais que ela mude o meu comportamento. Então, se ela sente dores, se ela sofre e não consegue nem dar um bom dia, eu preciso mostrar a ela que eu estou bem, que eu estou de bem com a vida. Tão de bem que eu continuo sorrindo para ela e dando bom dia. Percebe isso? Então, quem não entende o que estamos conversando, sem perceber, se deixa ser influenciado por essas pessoas. Ai, fulano gritou comigo. Você fez o quê? Eu gritei com ela também. Porque eu não vou levar isso para casa. Pois é, então sinto muito meus pêsames de novo. Aquela que gritou com você, ela está completamente doente emocionalmente. E se ela fez você gritar também, ela ganhou, tá bom? Porque ela fez você mudar o seu comportamento igualzinho ao dela. Então, o que estamos falando aqui? O meu comportamento. Olha aí. Lembra do ditado até bíblico que um exemplo arrasta multidões? Exatamente. A neurociência explica que um comportamento convence mais do que sermões e palavras. Compreende isso? Do que sermões e palavras. Então, se alguém me agride, não é, verbalmente, se eu parto para agressão também, a outra pessoa que me agrediu ganhou a briga. Porque ela já me trouxe para um perfil de diálogo completamente esdrúxulo que não combina comigo. Aí ela ganhou. Quando é que eu ganho? Quando eu mantenho o meu equilíbrio emocional. O que eu sinto por essa pessoa? Pena. Pena porque ela está doente emocionalmente, não percebe isso e está vomitando isso para o mundo. Como eu estou bem, permaneço no meu equilíbrio. Tá? E aí é interessante que no consultório, falando terapia, aí o cliente traz assim: não, Jailson, que fulano me fez perder a cabeça. Eu digo: cara, ninguém faz você perder a cabeça. Você está perdido e o que o fulano fez foi simplesmente um gatilho para você. Porque quem se conhece, quem tem os pés no chão, quem mantém o equilíbrio emocional, não vai perder a cabeça.
Você só perde quando está perdido. Grava isso que é importante para a tua vida, tá? Ninguém tem o poder de entrar em você fazer loucuras, tá? Não tem. Você que está equivocado, você que já está num processo emocional doentio e não percebe, aí acontece alguma coisa, você... estoura, tá? Então, gravaram aqui? Através dos comportamentos, nós nos revelamos ao mundo. Nossos alunos, nossas crianças, através do comportamento, elas nos mostram o que elas estão carregando. Tá bom? Então, aquele comportamento que te agride, que é arredio, que é indisciplinado, olha a partir de agora, com esse olhar humano, e você vai entender que aquela criança, no fundo, o que ela quer é ajuda. Quando alguém grita contigo, meu amigo, minha amiga, sabe o que ele está pedindo? Socorro. Quando alguém te ofende, sabe o que ele está querendo? Ajuda. Quando alguém não te obedece, sabe o que ele está querendo? Ajuda. Chamar a sua atenção. Quando você começa a olhar para as pessoas dessa forma, você que está aí do outro lado, você salta de um patamar de inteligência e compreensão emocional extraordinário, que é esse o objetivo da nossa conversa hoje. Trazer esse conceito para elevar o seu patamar de conversa, o seu patamar de entendimento emocional. Quando você entende isso, você chama para si a responsabilidade da sua vida. Lembra da frase no início? Não podemos exigir dos outros aquilo que nem nós temos. Então, eu sou o responsável pelas minhas emoções, pelos meus sentimentos, pelos meus comportamentos. Ah, eu fiz aquilo porque fulano... Não, você fez porque você não estava bem. E você se permitiu que fulano interferisse na sua vida. Isso é responsabilidade emocional. Ninguém poderá sentir emoções em seu lugar. Se você sentiu, se você sofreu, você é responsável. Tanto é responsável que perante a lei você também é responsável. Ah, eu matei, sabe por quê? Porque fulano fez tal coisa. Não, você matou porque você é responsável. E você vai ser punido por isso. A lei olha exatamente desse jeito. Né? Ah, eu dei um soco porque ele primeiro me ofendeu. Então a culpa é dele, não. A culpa é sua que deu o soco. Né? Percebe isso? Então, responsabilidade emocional. Só quem tem responsabilidade emocional é quem eleva o conhecimento das suas emoções, sentimentos e comportamento. Tudo bem até aqui? A gente poderia passar aqui o dia, né, conversando. Eu adoro esse tema. Mas vamos lá. A gente não também perder aqui no nosso foco. Então, olha só. Quando eu entendo todo esse processo emocional que eu trouxe aqui para vocês, a gente começa a pensar o seguinte. Eu preciso ter consciência de como eu reajo às emoções. Quando eu começo a ter consciência das minhas emoções, de como eu reajo a cada uma delas, eu teria a capacidade de evitar comportamentos destrutivos, né, gente? Compreende? Então, quando alguém fala para você assim, nossa, eu perdi a cabeça, fiz tal coisa. Na verdade, essa pessoa está revelando que ela não tem consciência das suas emoções. Quando você tem consciência das suas emoções, limitações, você evita, inclusive, algumas situações. Tá? Você evita. Você nem chega perto daquela situação. Tá? Isso é ter consciência de como você reage às situações. Isso é muito, muito, muito importante. E isso evita os comportamentos destrutivos. Isso é muito importante entender. Joia? Não estou conseguindo ver aqui os nossos comentários mais. Bom, vamos para a etapa final aqui da nossa conversa. Depois que você entender sobre os processos emocionais, sobre as emoções, comportamentos, sentimentos, vamos para uma parte bem delicada. Bem delicada e profunda para a gente fechar o ciclo da nossa conversa de hoje, que é o seguinte. Quando eu falei que um feto começa a aprender ainda no ventre da mamãe, vocês lembram disso? Vocês agora vão entender o que essa informação que é adquirida por esse feto gera na nossa vida adulta. Gera na nossa vida adulta. Que é o que eu chamo, nas minhas pesquisas e textos, de feridas emocionais.
a nota que vai cair na prova também. Nós carregamos, minha gente, feridas emocionais. E como é que uma ferida emocional ela se estabelece, Jailson? Ela se estabelece quando eu, ser humano, mesmo no ventre da mamãe ou já nascido, eu vivencio experiências impactantes emocionalmente. Emocionalmente. Isso se torna ferida porque esse impacto é profundo, é registrado pelas minhas amígdalas, lembram disso? E eu carrego isso até o fim da minha vida. E é por isso, de novo, precisamos de terapia em algumas situações. Porque só um processo terapêutico poderá identificar essa ferida emocional, ressignificá-la e dar um novo sentido para que você siga a sua vida. Mas o que é que nós temos hoje, na realidade? Nós temos adultos humanos completamente ferrados emocionalmente, cheios de feridas emocionais. E o agravante disso, eles não se dão conta. E por isso é mais difícil pedir ajuda. Então, o que é que eu vou fazer aqui? Como eu fiz com as emoções, eu vou apresentar a vocês as 6 principais feridas emocionais cientificamente identificadas. Isso é para a humanidade, né? Para a espécie humana. São 6 principais feridas emocionais que eu garanto que você que está desse lado aí, você vai se identificar com uma ou com mais. Ou talvez com todas elas. Por quê? Porque isso é fruto de pesquisa científica. Tá? Então vai aparecer daqui a pouco para vocês as principais feridas emocionais, que são 6, e eu vou ler para vocês agora. Eu vou ler pausadamente cada uma, para que você ouça e se conecte, para ver se existe alguma referência dessa ferida emocional aí dentro de você, tá? A primeira ferida emocional chama-se abandono. Ser abandonado. E olha que interessante. Perceba que para um bebê, o abandono, ele sim, pode ser exatamente o abandono. Neguei você, entreguei você a alguém, não quero você. Tudo bem. Mas pode ser um simples abandono que ele interpretou como abandono. Uma mãe que se atrasou para dar mama, ele pode interpretar isso como um abandono. Um pai que viajou a trabalho, o bebê sente falta, isso pode ser interpretado como abandono. A segunda, rejeição. Quem já se sentiu rejeitado de alguma forma? Desde a família, até ser rejeitado na brincadeira de criança, com seus amiguinhos, na escola, você foi excluído de uma brincadeira, isso é rejeição. Crítica. Quem carrega aí dentro uma ferida emocional de crítica? Já foi criticado de forma excessiva por papai, mamãe, algum parente, pelo professor. Olha aqui que nós aparecemos. Nós agora, professores, somos frutos e somos motivadores de feridas emocionais. Traição, tá? E a dor da traição aqui não é a traição nem de adulto, que isso se consolida depois, né? Não é a traição de mulher, casal, não é isso, não. É isso também. Mas aqui a traição, ela vem da infância também. Um amiguinho que me deu, que tirou de mim um brinquedo e deu a outro. Isso é interpretado como traição. Injustiça. Quem aqui não já passou por uma situação de injustiça? E o número 6, que mata qualquer papai e mamãe. Superproteção. Nossa, quando eu digo isso, os pais começam a se mexer na cadeira. Pois é. Você que é papai e mamãe, saiba que superproteção é uma ferida emocional. Aí danou-se, como diz um aluno meu. Danou-se, professor. Pois é. Papai, mamãe, vovô, vovó, super proteger uma criança gera nela uma ferida emocional brutal. E eu digo a vocês, no consultório de terapia, o que eu mais recebo de adultos são adultos incapazes de viver a vida adulta. Por quê? Foram super protegidos na infância. O que significa que eles não aprenderam, não tiveram oportunidade de saber lidar com suas situações de criança. Então, ele não desenvolveu a habilidade de resolver problemas pessoais. Então, o que tem hoje? Adultos que são dependentes, não financeiramente, alguns são financeiramente, inclusive, mas são dependentes mesmo de emocionais dos pais.
Então, ele não toma uma decisão se mamãe não aprovar. Ele não viaja se mamãe disser sim, tá? Ele não namora se mamãe ou papai aprovar. Ele não decide por um emprego, por uma troca de emprego, se papai ou mamãe não aprovar. Resultado. Ele se torna um adulto incapaz de viver a própria vida. E aí, meu amigo, minha amiga, o que acontece? Quando papai, mamãe, vovó e vovô vão para outro plano, esse adulto desaba e vai para o consultório. Porque não tem mais quem proteja ele. Morreu. Compreende? Então, superproteção é ferida emocional. Aguarde isso. Então, olha só. Essas são as seis principais feridas. Existem inúmeras outras, né? Feridas, obviamente. Mas vejam só o que eu quero trazer de reflexão aqui na nossa reta final. Quando eu e você, professor, professora, coordenador, gestor, porteiro, quando eu e você estamos em contato com essas crianças, com esses alunos, eu preciso que você entenda agora o seguinte: você está recebendo na sua escola, na sua sala de aula, crianças, seres humanos, que já carregam feridas emocionais. E sequer os pais ou a própria criança sabem disso. E sequer o professor sabe disso. Então, olha onde entra a complexidade do processo. É o seguinte: o professor e a escola, como um todo, eu falo a escola aqui como instituição, a escola, ela acha, ela acredita que está lidando ali com um ser humano ciente das suas situações. Não. Entenda que você estará lidando com seres humanos que já carregam muitas feridas emocionais e que estão pedindo ajuda. Compreende isso? De novo, você, amigo e amiga professor e professora, entender isso, você muda o seu patamar de compreensão humana. Eu não estou aplicando uma disciplina, uma aula para um grupo de gente, para uma turma. Eu estou aplicando uma aula, um conteúdo para um grupo de seres humanos emocionais e que possuem feridas emocionais. Possuem carências, conflitos, dores, sofrimentos. Mas é óbvio que também essas pessoas podem carregar em si coisas muito boas. E aí vem a reflexão para nós, educadores. Na minha prática pedagógica, eu pratico mais estratégias que fomentam e motivam as feridas emocionais dos meus alunos ou as experiências prazerosas desses alunos. Compreende isso? Eu posso estar, de uma forma bem equivocada, trazendo para esses alunos situações que façam com que eles sintam essas feridas ou que eles se sintam acolhidos por mim. Compreende isso? Bom, o convite que eu faço a vocês é, se vocês entenderem, tá? Se vocês entenderem que nós somos seres emocionais, se vocês entenderem aqui nessa manhã de hoje que nós possuímos algumas emoções primárias, que nós revelamos ao mundo tudo que nós sentimos em relação às nossas emoções e sentimentos através do comportamento. Se nós aqui hoje entendermos que nós, assim como nossos alunos, carregam aqui dentro feridas emocionais, se nós entendermos isso, eu estarei grato, honrado e feliz pela oportunidade que vocês me deram de conversar com vocês hoje. Perceberam? E aqui chegamos ao nosso conceito final, depois que vocês entenderem tudo isso. Eu considero que uma rede educacional, municipal, estadual, não importa, né? No nosso caso, o município, o Xorroxó,
Quando se fala em educação, é preciso compreender que estamos falando com todos os envolvidos. Todos os envolvidos nesse processo. Deixa eu verificar aqui uma coisa. Tem alguém... Ah, pensei que era alguém até daí ligando para mim. Bom, é preciso entender que todos estão envolvidos num processo educacional. Todos. Obviamente, teríamos um apoio melhor se a família estivesse nesse conceito, mas falando de instituição aqui, todos estão envolvidos, né? Na instituição escola, desde o porteiro, nossos colegas, nossos porteiros, vigilantes, não sei como vocês chamam aí, tá? Nossas merendeiras, nossa amiga que limpa a sala para que a aula possa acontecer, tudo, todos são envolvidos, né? Nossos coordenadores, nossos gestores, professores. E é uma frase que eu digo sempre nessa situação, é o seguinte: nós temos a nossa profissão, nossas habilidades, e nós temos a responsabilidade humana de respeitar e valorizar quem faz o que a gente não gosta de fazer. Eu, professor, eu, Jailson, preciso respeitar a minha amiga que sabe limpar a sala de aula porque eu não sei fazer isso, talvez, porque eu não gosto de fazer isso. Eu tenho que respeitar o meu amigo, colega vigilante, porque eu não sei se eu passaria ali um dia, né, inteiro em pé, recebendo a cada criança, a cada pai. Eu, Jailson, preciso respeitar a minha amiga, colega merendeira, porque eu não sei, talvez, fazer o que ela faz com tanta paciência, com tanto zelo. Eu preciso respeitar o meu coordenador, porque talvez eu não tenha paciência de fazer o que ele faz, a minha gestora, eu não tenho paciência de fazer o que ela faz para cuidar dessa escola. Então, isso é na nossa vida. Devemos evoluir emocionalmente para valorizar aquelas pessoas que fazem o que eu não gosto de fazer, ou o que eu não sei fazer. Essa é a mensagem final que eu quero deixar com vocês aqui. Ao entender que nós somos seres emocionais, somos seres que carregam suas limitações, suas feridas, mas somos seres capazes de carregar tantas coisas extraordinárias, respeitar as pessoas, respeitar a nossa própria essência. É impossível respeitar o outro antes de respeitar a si mesmo. É impossível valorizar o outro antes de valorizar a si mesmo. E é impossível fazer os outros felizes antes de fazermos a nós mesmos. Seres felizes, seres alegres, seres que são capazes de realizar coisas extraordinárias. Somos gratos e devemos ser gratos pela vida, especialmente no momento que vivemos agora, de pandemia. Agradecer, honrar a Deus a vida que nós temos, honrar a essência do que nós temos, e entender de uma vez por todas que a espécie humana, ela está aqui para ser feliz mesmo, para construir coisas extraordinárias. Não para se afundar em feridas, em lamentações, em pessimismo. Entendam isso, e o nosso papel como educadores é mais profundo, porque nós somos, sim, a profissão que possui a missão extraordinária de levar essa mensagem em primeiro plano para os seres humanos, porque é conosco, na escola, que eles terão a oportunidade de aprender o que não conseguiram, infelizmente, aprender com a sua família. Tá bom? Encerro aqui minha participação. Não sei se tem alguém que queira fazer algum comentário, não sei se alguém anotou perguntas, eu não pude acompanhar tudo. Estou aqui com o celular, mas não consigo. Então, se alguém quiser fazer um comentário, não sei se alguém está aí e possa falar com a gente, estou aqui à disposição agora. Ah, antes de alguém falar, importante. Eu tenho um trabalho voluntário que eu faço com as mídias sociais, tá bom? E aí eu convido todos vocês que estão aqui agora a me acompanharem lá no Instagram, jailsonpinheiro.oficial, porque lá no Instagram eu publico informações das minhas pesquisas, eu falo sobre as emoções, falo sobre terapia. Então é uma rede que você pode acompanhar para ficar informado de informações, redundância, né? De informações científicas. Então, você que assistiu aqui hoje, se gostou, se valeu a pena para você, segue lá no Instagram, jailsonpinheiro.oficial, que teremos a maior honra em receber vocês lá. Tá bom? E vamos torcer para que tudo se ajeite e, quem sabe,
estarei aí presencialmente um dia em Xorroxó. Será uma grande honra e satisfação, tá? Agradeço mais uma vez a Secretaria da Educação, o Kleber que promoveu esse contato, essa indicação, e muito grato mais uma vez por tudo. Deixei aqui a imagem. Bom, professor Jailson? Estou ouvindo agora. Professor, consegue me ouvir? Agora sim, joia. Então, professor, nós ficamos durante a live acompanhando o chat. O chat, o professor pode ver aí, temos muitas mensagens, muitas mesmo, parabenizando, destacando pontos da sua palestra. Enfim, todos estão muito satisfeitos. Tenho certeza que sua palestra agradou a todos. O chat é o nosso termômetro. E durante a live eu recebi informação de que nós temos professores de Curaçá, de Orolândia, de Jacobina, de Várzea da Roça e de Quixabeira nos acompanhando também. Então gostaríamos também de agradecer a esses professores. E assim, essa é uma vantagem do encontro ser virtual, né? A gente consegue chegar a lugares muito mais distantes. E que bom que a tecnologia nos permite isso, nos permite nos aproximarmos de pessoas que se encontram tão distantes da gente, como é o caso de Jacobina, né? O professor reside em Salvador, é isso? Isso, em Salvador. E um abraço, então, para essa cidade, em especial Jacobina, porque é uma cidade que tem uma forte ligação. Desde 2015, realizamos trabalhos lá. Então, um beijo grande aí para a rede Jacobina e as outras redes. Feliz por nos acompanhar aqui. Então, e quero lhe dizer que já é um pedido no chat de que o senhor, eu vou chamar de você, né? Que você esteja aqui de forma presencial em 2022. Os professores da nossa rede estão pedindo e vamos levar o pedido, né? Se for possível, tanto para ti quanto para o município, com certeza vai ser muito prazeroso recebê-lo aqui de forma presencial, fazer essa acolhida. Espero que a gente esteja em condições melhores, a gente já possa, já seja possível realmente se encontrar como nós gostamos de fazer, com um abraço. As pessoas aqui de Xorroxó, como na Bahia, são pessoas muito calorosas, a gente gosta de confraternizar e, infelizmente, o momento não nos permite. Então, vamos acreditar que em 2022 estaremos vivenciando um outro momento, um pós-pandêmico, e aí a gente já vai poder recebê-lo da forma como todo xorroxoense gosta, conversar, abraçar, fotografar, enfim, o professor pode acompanhar aí, são muitos comentários parabenizando, todo mundo está assim impactado, temos uma colega que diz que está impactada com sua palestra, então, atingimos o objetivo, que era esse, fazer com que fosse uma manhã prazerosa, produtiva, e a gente já percebeu pelas impressões que foi sim. Que maravilha. Feliz por isso. Tá? Foi útil, então, para todos nós. Então, sinto-me realizado. Agradeço aí a honra e vamos sim. 2022, fazer um esforço para estarmos presentes fisicamente, poder abraçar. Tá bom? Então, agradecemos a sua participação em nome da Secretaria Municipal de Educação e dizer que foi um prazer. Sua primeira vez, ainda que virtual, no nosso município, Xorroxó, mas que tenha sido... Perfeito, agradeço, eu que agradeço. E, de novo, sigam lá no Instagram, Jailson Pinheiro, ponto oficial, o Facebook, Jailson Pinheiro, tá bom? Beijo grande para vocês. Todo mundo vai seguir. Agradeço, beijo grande, fica com Deus. Um abraço fraterno, um abraço virtual, né? Muito obrigada, professor Jailson. Valeu. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Colegas, professores, em especial os aqui da nossa rede, da Rede Municipal de Xorroxó, o link da frequência está no chat, como vocês já puderam perceber. Esse link ficará disponível apenas até meio-dia. Então, por favor, registrem logo a frequência de vocês. E também lá no finalzinho do Google Formulário, vocês vão observar que tem uma avaliação. Então, é bem rápido, vocês não vão levar mais que 5 minutos para responder. E como eu disse, ficará disponível apenas até meio-dia. Meio-dia a gente fecha o formulário de frequência do turno matutino.
À tarde, a gente retorna às 13h30, com os avisos iniciais, né, com a exposição dos currículos dos nossos palestrantes, dos painéis 2 e 3. Teremos professor Yuri Vanderlei, teremos professor René Silva. Professor René Silva, para quem participou do movimento curriculante que nós vivenciamos o ano passado, é conhecido, né? Muitas lives nós tivemos oportunidade de assistir e hoje ele está aqui para falar para os professores de Xorroxó e dos demais municípios que nos acompanham. Antes dele, professor Yuri vai abordar o ensino híbrido, que é algo necessário, que é algo atual. Então, nós teremos dois momentos muito ricos, de muita aprendizagem. Aproveitem agora o tempinho para poder almoçar, descansar, para que à tarde a gente retorne com essa mesma energia que foi possível perceber no chat, que vocês participaram. Tenho certeza que fizeram muitas anotações, que fizeram muitas reflexões. Então, a gente fica muito feliz em saber que nós atingimos o objetivo da nossa jornada, que é realmente levar momentos de prazer, ainda que seja feito de forma virtual, o que muitas vezes não contribui, porque a gente sabe que esse formato, às vezes, é um tanto quanto cansativo, mas eu percebi que ninguém ficou cansado, todo mundo aproveitou muito. Através lá do chat foi possível perceber isso. Então, às 13h30, a gente retorna com esses avisos iniciais para às 14 horas começar a palestra com o professor Yuri, que vai falar sobre ensino híbrido e metodologias ativas. O professor Yuri tem um currículo muito vasto também. À tarde eu vou poder falar melhor sobre isso. E professor René Silva, acho que dispensa apresentação. Então, tenha um ótimo almoço e às 13h30 a gente se encontra novamente aqui no nosso canal. Até logo mais às 13h30.